Queridos, fala minhas queridas, Ciro Chaves, corretor de imóveis, 8 anos no mercado imobiliário de Fortaleza e regiões metropolitanas. Hoje estou aqui no bairro Ancuri para trazer uma casa maravilhosa para vocês, mais uma casa belíssima que com certeza vocês vão gostar muito. Mas antes disso, antes de mostrar a casa, gostaria que vocês se inscrevessem no nosso canal, deixem o seu like, deixem o seu comentário também, fortalece aí que você vai gostar muito e a gente vai te ajudar a realização da casa própria. Gente, de antemão, vamos logo mostrar aqui a rua. Olha quantas casas novas aqui nessa rua do bairro Ancuri. Casas todas financiadas pela Caixa Econômica. Um público bem padrão. Excelente mesmo. E agora eu vou trazer aqui vocês para conhecer essa casa maravilhosa. Casa essa com 2 quartos. Essa casa, ela tem 2 vagas de garagem. Uma varanda bem gostosa. Olha só a ventilação aqui, gente, ó. Aqui nessa varanda, churrasqueira, um chuveirão lá, excelente, final de semana aqui com a família, com os amigos, botar aquela mesa aqui nessa varanda maravilhosa, fazer o almoço, depois do almoço pegar, armar sua redezinha aqui, ó, bacana, show, pegar essa ventilação que vem desse corredor aqui. Ah, gente, maravilhoso. E ter sua casa própria, né? Ter sua casa própria já é tudo. Aqui, dá pra colocar aqui, ó, um cervejeiro, né? Um freezer aí. Deixar aqui o espaço aqui pra os cortes de carne. Show de bola. Aqui logo na entrada aqui a gente vê aqui uma porta de vidro, né? Com esquadrias de alumínio. Um espaço, a sala bem ampla. Com espaço aqui pra estar e jantar. Para colocar TV, colocar o sofá, você faz do jeito que você preferir. Essa casa ela tem 89 metros de área construída e ela está construída num terreno de 5,5 de largura por 28 metros de fundo, certo? Casa excelente mesmo. Cozinha americana, bancada de granito verde Ubatuba, outra bancada aqui também. Né, a pia aqui de granito verde Ubatuba também, toda revestida no aqui uma cerâmica 3D também, muito bacana também, muito legal, certo? Vamos aqui para a área aqui dos quartos, né? Aqui para os dormitórios. Aqui tem um banheiro, um banheiro reversível, né, que ele dá acesso aqui a esse quarto. Elas são 2 suítes, né? A suíte plena e uma suíte reversível. Essa daqui é a suíte reversível, toda instalação de ar-condicionado, janelas voltadas aqui para ventilação, corredor lateral, traz uma ventilação muito boa para dentro do quarto, com acesso aqui do banheiro, ó, suíte reversível, né? Deixa eu abrir aqui a outra porta, pronto. Entra aqui para você ver. Reversível, beleza? Essa casa, gente, ela fica no bairro Ancuri. Um bairro que está crescendo demais, muitas casas novas na região, certo? Tem supermercado, tem escola, tem farmácia, tem academias, está se desenvolvendo demais, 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 e bem próximo à Messejana, né? Bem próximo à Messejana, 15 minutinhos, você está aí, ali próximo ao terminal de Messejana, beleza? Aqui nós temos o quarto, a suíte, né? Suíte do casal. Temos aqui o banheiro, né, da suíte lá, revestimento lá que é bem bacana também, ó, simulando lá umas pastilhas, né, uma cerâmica simulando as pastilhas de vidro. Tem a predisposição do ar-condicionado também, para você botar seu ar-condicionado, não precisa quebrar. Se bem que a ventilação também é muito boa, corre a ventilação aqui pela lateral da casa. Agora vou lá na parte dos fundos lá para mostrar o quintal e a lavanderia para vocês, certo? Essa casa hoje, gente, tá com as condições imperdíveis, né? Tá muito, muito fácil você comprar essa casa, você vir realizar esse sonho da casa própria. Ciro Chaves aqui, sempre para te ajudar aqui a realizar esse sonho. Vamos passar aqui, entrou aqui, cozinha já integrou com a lavanderia. Deixa eu fechar a porta aqui, porque se não fechar vai bater, certo? A ventilação aqui é muito forte. E olha só, aqui o corredor. Como falei, o corredor externo, né? Tem uma ventilação muito boa. Olha só como é bacana aqui, certo? Bem arejado, essas casas ficam bem arejadas. Aqui nós estamos chegando agora no quintal. Quintal aqui é um quintal de 5,5 por 3. Dá para você fazer
uma areazinha de lazer, dá pra fazer uma brincadeirazinha. Se você quiser fazer lá na frente um churrasco, fazer, deixar a criançada aqui, uma piscina, ou sei lá, um espaço bem, bem bacana, até mesmo pra estender as roupas, fazer um quarto aqui de serviço, aumentar a sua casa, fica a seu critério, né? Então, gente, vamos lá, vamos falar de preço agora, as condições de pagamento para essa casa. Sempre o pessoal fica me esperando aí para poder falar as condições. Gente, olha só, essa casa com 5,5 de largura por 28 de fundo, ela com 85 metros quadrados de área construída. Opa, 85 não, 89, gente, estou confundindo. Mas vamos lá, 89 metros quadrados de área construída. Casa excelente mesmo. Por apenas 160 mil, já com a documentação inclusa. Gente, 160 mil, a entrada fica mais ou menos 32 mil reais, certo? E você pode fazer esse financiamento pela Caixa, pelo Bradesco, pelo Santander, uma de sua preferência. Então, já pode correr para cá, sair do aluguel e vem aqui conhecer o Ciro Chaves, fazer essa visita, essas casas maravilhosas, certo? Ciro Chaves Imóveis, a chave dos seus sonhos se encontra aqui.